A melhor forma de encontrar o seu gatinho que fugiu é pedindo a um gato de rua para te ajudar a procurar. Tudo que você precisa fazer é alimentar ele, mostrar ele uma foto do seu gato e fazer ele sentir o cheiro do seu gato. Assim ele vai chamar o bando dele e vai te ajudar a procurar e talvez até mandar o seu gato para casa. Esse método foi descoberto por japoneses. Um usuário no Twitter publicou sobre o seu gato desaparecido e alguém respondeu com essa dica. Ele resolveu dar uma chance, foi numa loja, pegou um sachê, alimentou e conversou com os gatinhos de rua e adivinha? O gato dele voltou para casa no dia seguinte. As pessoas estavam céticas dizendo que era pura sorte, mas surpreendentemente um monte de gente começou a comentar dizendo que funcionou com eles também. E o motivo disso funcionar é que os gatos têm um olfato matador e além disso